aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com o Ranch Simulator. E desta vez, né, vou estar trazendo para vocês a fabricação das carnes. Ó. Como vocês podem ver, em cima aqui estão carne suína e aqui embaixo a carne bovina. Tem almôndega crua, tem linguiça crua, linguiça cozida e almôndega meio que armazenada, sabe? De tanto de suína e bovina. Então, eu vou estar mostrando para vocês como é que se faz, né? E vamos fabricar dinheiro, né? Primeiramente, vamos começar com a carne suína. Ó, apertei a panela. Aqui, ó. Vou jogar aqui. Vou pegar uma panela. Ó. Ela vai moer, né? Todinha para cá. Com isso, vamos pegar aqui nosso fogãozinho, né? Ó. Moeu, né? O que eu vou fazer? Eu vou pegar ela e jogar pra esse bichinho aqui, ó. Ela vai sair de forma de, ó, linguiça crua. Desse jeito aqui, eu posso simplesmente pegar a água, colocar. Tem água aqui, mas não. Pegar água aqui, né? Aí, vamos levar pra cá, ó. Panela. Ó, tem água na panela. O que eu vou fazer? Vou pegar ela crua e vou jogar pra ela. E vou cozinhar, né? Vai ficar nesse estado aqui, ó. Cozida, pré-cozida, né? É porque assim depende muito, vai variar os valores né, de um pro outro, ó. Olha aí, ó, do jeito que ela fica. Ela já tá pré-cozida. Do jeito que tá aqui, ó, não dá pra colocar ela pra ficar velha, entendeu? Do jeito que tá aqui é só jogar mesmo nos baldes e pronto. Aí, desta vez eu vou mostrar de outra maneira diferente. Deixa eu pegar a panela para não cair no chão. Agora eu vou deixar ela envelhecer. Vou pegar ela, vou jogar nesse peixinho de novo. Mais água. Ah, não. Eu fiz essa daqui, né? A primeira. Então, vou fazer essa aqui agora. Que eu tô mostrando pra vocês. Jogar ela aqui, ó. Pra envelhecer, tá vendo? Igual do queijo. A mesma coisa vai ser com almôndega. Panela. Vixe, tem água. Vou pegar uma panela ali dos queijos. Fazer almôndega é só pegar daqui mesmo. Pega aqui já era, ó. Tá aí, ó. Vai ficar aquela crua lá. Ou então eu posso me enxergar e jogar aqui pra envelhecer ela. Vamos fazer. Eu acredito que a mais cara deve ser essa que é cozinhada. Vou fazer uns testes, ver quanto é que sai. E vou fazer aqui, ó. Tudo isso aqui é carne, ó. Muito, muito carne suína. E aqui temos carne bovina. Bom, pessoal, bem ali temos um porquinho ali, né? Tal, ele tá abatido, né? Não vou mostrar essas cenas, porque são cenas fortes. Aí é isso aí, né? Eu acredito eu que pra o que sai mais caro aqui deve ser almôndega, talvez. Ou então esse outro, não sei. Não faço ideia qual é o mais caro aqui. Porque pra sair fazendo, né, tem que ver bem direitinho. Pra não ficar gastando muita coisa. É, ó, vamos ver. Vai mais umas coisas aqui. Assim que eu terminar tudo, aí eu volto pra tá mostrando pra vocês o tanto de carne que eu consegui fazer, né?
Que eu vou tentar ver qual mais caro, pra fazer só a mais cara, né? Vou olhar aqui. Assim que eu olhar lá qual é a mais cara, eu volto e falo para vocês qual é. Voltei, pessoal, e já estamos no bunker para tentar vender essas carnes. Ó, toda essa aqui é carne aleatória aí. Tem só de um tipo não, tem vários tipos aí. Vamos ver o valor que vai dar tudo isso aí, né? Eu tenho 3 e 400, né? Vamos ver agora. Ó, salsicha suína, hein? Tá no preço, hein? Vamos aproveitar aqui a promoção. Olha só. A carga mais cara que eu já vendi até agora. 9. 9K. Ó, salsicha suína. Essa nota aqui, ó. Cara, a promoção tá 108. Deixa eu ver carne suína. Calma aí, suína. Ó, mano, isso não vale a pena. Então. Seja cozida 81, até agora salsicha salame, né? Vale muito a pena. E também a cozida também vale a pena. Agora o restante não vale muito a pena, não. Jogado fora, mas, né? 9, né? Uma vale. 9K, tranquilo. É, rendeu muito mesmo. Tava lotado aqui com cargas. Agora eu vou ter que dar um pulo rapidão lá na fazenda e passar para algumas ações aí, tá? Então é isso aí, pessoal. Então, como vocês viram, vale muito a pena, né? A salame, né? O salame é o mais caro que tem aqui, então é um grito de carreira só com salame, né? Então é isso, vou fabricar só salame mesmo e pronto, né? Vai ficar ricão. Conseguir ficar tranquilo, então vamos lá, né? Bom, pessoal, queria mostrar para vocês isso aqui, ó. Olha só. Olha o tanto de porquinhos. Tá dando prejuízo danado. Tá até bugando já. É isso aí, pessoal. Esse homem por aqui. Valeu.